passou agora, há pouco, foi ficando esférico. Não perdeu a cor, mas foi ficando esférico. E esse parece que tá indo pelo mesmo caminho. Vamos ver se ele vai fazer o esférico. E se a memória do celular vai segurar. Os passarinhos por perto. Tá caindo duas coisas aqui. Não sei se são pássaros. Oi, oi, oi. Ou são orbes.